Boa tarde, bem-vindos a este nosso terceiro webinar. Tenho alunos de português, língua não materna e agora. Agradeço a todos terem tirado um pouco do vosso tempo para me ouvirem. Hoje vou partilhar convosco alguma da minha experiência no que diz respeito à avaliação e à seleção de projetos escolares. Agradeço também à Porto Editora esta oportunidade de estar convosco hoje para partilhar este conhecimento, esta informação e espero que seja do vosso agrado e que possa ajudar os colegas que se encontram nesta nossa tarefa de ensinar português a estrangeiros. Para os que já estiveram nos webinars anteriores, recordam-se que eu sou professora do grupo 220, professora de português e inglês do segundo ciclo, e também sou professora e coordenadora de português a língua não materna. Fui responsável pela implementação da disciplina desde o ano 2019-2020 no agrupamento de escolas de Arda, onde me encontro recentemente, e nos 5 últimos anos letivos anteriores a 2019 estive também com a mesma função no agrupamento de escolas do Lumiar. Sendo assim, e sem mais demoras, passei então a falar um pouquinho sobre a avaliação dos alunos de português de língua materna. Começo por referir que os materiais que vou partilhar convosco serão disponibilizados no final da nossa sessão via e-mail pela Porto Editora. Algumas das questões que poderão ter relativamente à implementação da disciplina podem ser consultadas por vós no YouTube ou na Porto Editora nos dois últimos webinars e, portanto, hoje focaremos a nossa atenção, então, nestes dois aspectos. Relativamente à avaliação, o que eu vou falar hoje é a avaliação em contexto de sala de aula, a avaliação nós, professores de português de língua materna, podemos fazer com os nossos alunos, sendo que este processo de avaliação complementa outras etapas, nomeadamente a aplicação do teste diagnóstico de proficiência linguística, que se encontra na página da DGE e que também, se procurarem mais informações, também poderão retirar dos webinars anteriores. Relativamente ao que vamos falar hoje, um bocadinho hoje será sobre a questão de que depois dos alunos terem os resultados dos testes de diagnóstico de proficiência linguística e serem inseridos no grupo de nível correspondente, devem ser elaborados critérios de avaliação por nível de proficiência linguística e que devem ser posteriormente aprovados no Conselho Pedagógico. Esta informação está na legislação e, portanto, é de extrema importância para o processo de avaliação dos alunos. Relativamente à avaliação destes alunos, se eles frequentam a disciplina, é da responsabilidade dos alunos que lecionam a disciplina. E estamos a falar da disciplina e não do apoio. Durante o processo de avaliação, e daquilo que nós já estamos habituados, do nosso dia-a-dia com as nossas disciplinas normais, deveremos sempre adotar também para estes alunos vários modelos de avaliação e que, sobretudo, visem valorizar as competências que os alunos vão adotando à medida que vão adquirindo o português. Eu vou focar globalmente sobre a avaliação formativa, sumativa e intermédia e vou, inclusivamente, partilhar convosco material que aplicamos em contexto de sala de aula, neste aspecto da avaliação. E, portanto, estes materiais vão ser, novamente, como já disse anteriormente, disponibilizados posteriormente ao nosso webinar. E, portanto, caso tenham dificuldades na sua visualização, não se preocupem, que no final é feita esta partilha. Relativamente aos critérios de avaliação, ainda referir que eles devem ter em conta os domínios das aprendizagens essenciais, a compreensão oral, a produção e interação oral, a leitura, a escrita e a gramática, sendo que, na minha opinião, a interação cultural é transversal aos vários domínios.
Depois, relativamente à avaliação enquanto apoio, ou seja, se o aluno não frequenta a disciplina, tem apenas apoio e está integrado na turma normal, deve haver uma articulação entre o professor de português, ou o professor titular, e o professor que dá o apoio a estes alunos. Isto porquê? Porque ambos trabalham com o aluno, ambos têm progressos em escalas diferentes e, portanto, esta avaliação deve ser articulada. Mas é da responsabilidade, cá está, do professor português ou do professor titular, sempre em articulação. Relativamente aos critérios de avaliação, pronto, como já referi, devem contemplar os domínios que estão nas aprendizagens específicas para cada nível de proficiência linguística, elas são comuns aos três níveis de proficiência linguística, integrando descritores de desempenho e, portanto, também o perfil dos alunos já sido escolarizado obrigatório, portanto, isto é comum em todas as disciplinas, não só na português língua materna. Para além disso, é importante que eles tenham alguma importância, respeitando e valorizando a questão da oralidade, porque o importante é que os alunos comecem a comunicar oralmente e progressivamente, à medida que vão tendo contato com a língua portuguesa, possam também valorizar os outros domínios, as outras competências. O que eu partilho agora convosco é um exemplo de critérios de avaliação. Estou a partilhar pela primeira vez, porque é uma novidade no meu agrupamento de escolas, critérios de avaliação à luz do projeto Maia. Nós estamos a implementar o projeto na nossa escola. Este projeto implica uma avaliação formativa, por rubricas, e, portanto, nós, pela primeira vez, estamos a reformular os critérios que tínhamos anteriormente no que diz respeito ao português na língua materna e que, inclusivamente, eu cheguei a partilhar num dos webinars anteriores, e ainda é uma novidade. Estamos a começar a implementar, estamos a começar a reformular os documentos, a começar a aplicar este projeto, e, portanto, achei que se calhar fazia sentido partilhar convosco esta nossa primeira fase de adaptação dos critérios de avaliação português língua não materna à luz do projeto Maia. Estes critérios irei partilhar convosco, estão em construção, portanto, foi os que nós adotámos para este ano e que julgamos que se adaptam aos nossos alunos, pronto. E de acordo com aquilo que temos implementado do projeto MAR. Passando agora para a questão da avaliação formativa. O projeto Maia fala muito sobre a questão de avaliarmos formativamente os alunos, ou seja, avaliarmos os alunos ao longo do ano, em vários momentos, e que pode ser com várias metodologias, fichas de trabalho, testes escritos, provas orais, portanto, vários elementos que permitam recolher informação sobre os progressos do aluno e que tenham também o que está definido não só nas aprendizagens essenciais, como também no quadro comum europeu das línguas. Para além disso, permite que o aluno vá avançando no processo de aprendizagem, permite que o aluno tome consciência do seu erro e o vá corrigindo, mas sem ser de uma forma frontal, brusca, ser um processo construtivo. E para o professor, para nós professores de português de língua não materna, serve como um guia, como uma orientação que nos permite conhecer as dificuldades que os nossos alunos têm, melhorar as nossas atividades, as nossas práticas, selecionar as atividades que vamos ter para com os alunos e adaptá-las também àquilo que o aluno é capaz de fazer em cada momento. Ainda dentro da avaliação formativa, tal como dizem as orientações para o ensino de português de língua materna, nós devemos usar o portfólio, porque o portfólio é aquilo que registra a evolução do aluno ao longo da frequência da disciplina. Eu, em contexto de sala de aula, tenho um dossiê, porque o dossiê é prático, um dossiê de argolas. É lá que eu coloco todos os trabalhos que o aluno vai executando. É lá que está também o portfólio europeu de línguas, que está também na DGE,
É lá que o aluno consegue consultar algum conteúdo que trabalhou e que não se recorda, vocabulário e que necessite de consultar para a atividade que está a fazer. Para além disso, permite que os alunos recebam feedback da aprendizagem que estão a efetuar. E, portanto, é fundamental que este processo de avaliação formativa permita também ao professor dizer ao aluno quais são os progressos, quais é que são as suas falhas que temos que trabalhar, que temos que comentar e para onde é que vamos a seguir. E, portanto, o portfólio permite-nos registar toda esta informação durante o percurso do aluno, até porque de um ano para o outro, muitas das vezes os professores de português na língua materna não são os mesmos, vão mudando, e é necessário que o colega tenha conhecimento do percurso do aluno do ano letivo anterior e o portfólio permite aceder a esta informação, a este progresso do aluno. Vou agora dar um exemplo de avaliação formativa, que é uma avaliação por rúbricas. Volto a dizer que este material está a ser implementado pela primeira vez este ano, porque pela primeira vez este ano o nosso agrupamento de escolas tem adotado o projeto Maia e, portanto, é tudo uma novidade, é tudo uma experiência. E os materiais que estamos a produzir, eu e a equipa, e desde já agradeço a todos os professores que têm colaborado comigo neste sentido, e que temos procurado criar materiais que vão ao encontro do que é definido no projeto Maia e que permitam realmente avaliar a progressão do aluno. Este exemplo que eu vos estou a apresentar aqui é um exemplo de avaliação da produção oral, e depois ao lado temos as rúbricas para esta avaliação da produção oral, tal como nos mostra o projeto Maia. O que é que as rúbricas pretenderam incluir? Portanto, elas pretenderam incluir um conjunto de critérios que nós considerámos a traduzir o que era desejável que os alunos aprendessem naquele dado momento. E, portanto, foi definido uma série de níveis de desempenho, e, portanto, com base nesses níveis de desempenho, definiram-se dois descritores de desempenho para cada um deles, para que o aluno pudesse desenvolver o assunto que estávamos a avaliar naquele momento formativamente, que era os conteúdos sobre a família, sobre a escola e sobre a identificação. Este exemplo que estamos a dar aqui é para o caso de um aluno que se encontra em alfabetização, portanto, e esta produção oral é isso mesmo, porque o aluno se está em alfabetização ainda não sabe ler nem escrever e, portanto, esta produção oral é a forma que nós criamos para verificar se o aluno tinha adquirido ou não aquela informação que tínhamos dado naquela unidade, que era a família, a escola e a identificação. E, portanto, foi um recurso que nós criámos à luz do projeto Maia para permitir esta avaliação da oralidade. Outro exemplo que vos apresento aqui é um exemplo de avaliação formativa da gramática, este para o nível intermédio B1. E o que é que nós fizemos aqui? Incluímos exercícios simples de trabalho com o conteúdo gramatical que trabalhámos para aferir se o aluno teria ou não dificuldades relativamente àqueles conteúdos gramaticais que tínhamos trabalhado na unidade. E, portanto, procuramos que o aluno, de forma explícita, trabalhasse a gramática e, no final, dar-lhe-íamos o feedback do desempenho que o aluno apresentou nesse sentido. Outro exemplo que vos apresento agora é uma avaliação da leitura e da sua compreensão, desta vez para o nível inicial A1.
em que depois nós temos trabalhado a unidade sobre a descrição física, os países e as nacionalidades. Nós procuramos desenvolver a competência leitora, mas numa primeira fase treinámos a leitura, depois de treinar a leitura, iríamos procurar se o aluno tinha compreendido aquilo que tinha lido. E por isso realizámos algumas tarefas de compreensão de texto relativamente à unidade que teríamos trabalhado. Nesse sentido, e à semelhança dos exemplos mostrados anteriormente, iríamos dando feedback ao aluno do seu progresso, do que teríamos que trabalhar ainda mais, do que era necessário que o aluno treinasse para adquirir as competências relativas àquela unidade. Volto a referir que estes materiais que estou a partilhar convosco são materiais que irei disponibilizar no final da sessão, via e-mail, e são apenas exemplos de partilha de atividades que foram desenvolvidas pela equipa de português de língua materna nas aulas. Alguns deles procurámos, ou estamos a procurar implementar este ano, face ao projeto Maia, outros são de anos anteriores e não estão relacionados com o projeto Maia, nomeadamente este que estou a apresentar agora. Este exemplo, ou estes dois exemplos, trabalham outros domínios. O primeiro é a avaliação formativa da compreensão oral no nível de iniciação A2. Aqui pretendemos trabalhar a capacidade do aluno compreender o que ouve para desenvolver uma rápida fluência da captação da informação que ele ouve oralmente. E no segundo exemplo é uma avaliação formativa da produção escrita, mas para um nível intermédio B1, em que se espera trabalharmos de forma gradual a complexidade dos exercícios que pomos à disposição do aluno e que o exemplo que apresento é a elaboração de um texto em que o aluno fala sobre as suas experiências durante o fim de semana, para treinar não só a escrita, mas também a aplicação do pretérito perfeito ou do pretérito imperfeito, descrevendo as atividades de lazer que teve no fim de semana. Sendo um nível B1, um nível em que se supõe que o aluno já tem algum conhecimento da língua e seja capaz de produzir textos simples, temos então um exemplo que poderá então ser utilizado como avaliação formativa. Passando agora para a avaliação sumativa. Pronto, como todos sabemos, é a avaliação que realizamos ao longo do ano, em vários momentos, corresponde a momentos formais da avaliação, pode ser no final do período, no final da unidade, portanto, dependendo daquilo que nós pretendemos avaliar. E aqui sim, vamos resumir numa nota, quantitativa ou qualitativa, dependendo das situações de cada escola, os resultados que os alunos tiveram da aprendizagem que efetuaram. Mas, claro está, que esta avaliação sumativa não é a avaliação da proficiência linguística do aluno, é a avaliação daquele domínio e dos conhecimentos que se trabalharam ao longo daquela unidade. Esta avaliação permite-nos a nós professores fazer um balanço no ponto da situação do percurso do aluno de língua materna, depois de termos trabalhado ao longo de um determinado período de tempo e depois de termos feito vários momentos e vários trabalhos ao longo desse período de tempo para desenvolver os conhecimentos relativos a um dado assunto. Eu vou partilhar convosco um exemplo de avaliação sumativa. Claro está, são apenas exemplos. Volto a dizer, são materiais produzidos por nós, professores de português de língua materna, que disponibilizam para ajudar os colegas na planificação do vosso trabalho e para que possam também orientar quem está a começar de novo. Este exemplo de avaliação sumativa que disponho aqui é um exemplo da aplicação
no final de uma unidade para um nível inicial A2, em que o objetivo era recolher a informação depois do trabalho da unidade, com o objetivo de classificar o aluno relativamente à aprendizagem que fez sobre essa unidade, para verificar se o aluno adquiriu os conhecimentos a nível da oralidade, ao nível da escrita, ao nível da compreensão oral. E, portanto, neste exemplo que partilho convosco, estamos a avaliar o que os alunos adquiriram ao nível da identificação pessoal, da família e relativamente à distinção entre masculino e feminino e determinantes artigos. Aqui tenho o resto do exemplo desta avaliação sumativa. Portanto, está dividida em três grupos principalmente. Portanto, o primeiro grupo é a leitura e compreensão, o segundo grupo passa pelo vocabulário e gramática, e o último grupo passa pela parte da produção escrita, relacionada novamente com a informação que trabalhamos ao longo da unidade. Agora vou passar a um aspecto que também é muito questionado pelos docentes de português de língua materna, que diz respeito à avaliação intermédia. E o que é que podemos dizer sobre esta avaliação intermédia? Portanto, a avaliação intermédia, que nós designamos por testes intermédios, serve para perceber se nós, professores, conseguimos verificar se o aluno está ou não preparado para progredir para o nível de proficiência seguinte. E, portanto, o aluno que está no nível A2, em qualquer altura do ano que o professor considere que o aluno adquiriu as competências daquele nível, que o aluno está preparado para progredir para o nível seguinte, o docente de português de língua materna aplica o teste intermédio. E, portanto, estes resultados que o aluno tiver nesta avaliação intermédia vão permitir demonstrar ao professor se o aluno está apto ou não para passar para o nível seguinte. Nós, na avaliação intermédia, costumamos incidir sobre as competências da compreensão oral, da leitura, da produção oral e da produção escrita, porque consideramos serem estas as competências que nos demonstram se o aluno está apto ou não a passar para o nível de proficiência linguística seguinte. Vou partilhar também convosco um exemplo de teste intermédio, da avaliação intermédia. Este é o exemplo que nós elaboramos e aplicamos na nossa escola, e que partilhamos convosco para ser útil e para ser melhorado, para ser trabalhado convosco, adaptado aos alunos que vocês têm. Neste caso, o exemplo que estou a partilhar convosco é uma transição de nível de A2 para B1. O teste está dividido em cinco partes, e, portanto, permite avaliar domínios diferentes, sendo que a primeira folha refere-se à avaliação global, portanto, à apreciação global dos desempenhos do aluno ao longo do teste, e aqui está dividido em três partes fundamentalmente. Cada uma vai ter uma classificação que depois vai corresponder ao nível de proficiência linguística do PREN, e depois, no final, o professor vai refletir sobre a capacidade do aluno progredir ou não de nível, para o nível seguinte. A primeira parte, que é o que está na segunda folha, incide sobre a avaliação da compreensão oral, e a segunda parte, que está na terceira folha, permite avaliar a compreensão da leitura. Continuando, temos a terceira parte, que permite avaliar os conteúdos gramaticais de forma implícita, e, por fim, temos a quarta parte, que avalia a escrita, normalmente com orientações muito claras, e a quinta parte diz respeito à expressão oral, que engloba
a produção e interação. Portanto, há uma parte para a interação e há outra parte para a produção. E após esta realização deste teste intermédio, desta avaliação intermédia, o docente poderá então aferir se o aluno se encontra ou não apto para seguir, passar para o nível de proficiência linguística seguinte. Volto a dizer que se por acaso tiverem dificuldades na visualização dos documentos, os mesmos serão disponibilizados no final do webinar, via e-mail pela Porto Editora. São apenas instrumentos de trabalho, meras sugestões de trabalho, que os colegas deverão adaptar aos seus alunos e ao nível de proficiência linguística que têm. Alguns deles resultaram do trabalho da equipa de português de língua materna, dos professores com quem eu trabalhei, a quem agradeço a sua colaboração e a entrega a esta disciplina que está a começar a ganhar raízes e a começar a ter um desenvolvimento grande. Passando a outro ponto que também é muito questionado pelos docentes de português de língua materna e que dizem respeito às provas de avaliação, sobretudo as internas, porque as externas vêm do Ministério da Educação e também já falei nelas nos webinars anteriores, poderão inclusivamente consultar para tirar informações e para esclarecer dúvidas. Hoje vou-me focar então sobre dois tipos de provas, de forma breve, e vou partilhar convosco um exemplo de cada uma, que são as provas de equivalência à frequência, as chamadas PEF, e as provas extraordinárias de avaliação. Para que situação se aplica cada uma delas? Portanto, as PEF, provas de equivalência à frequência, como todos sabem, aplicam-se nos casos das outras disciplinas, semelhantes às outras disciplinas, que é para os alunos de 4º e 6º ano, que completem, respectivamente, 14 ou 16 anos até ao final do ano letivo escolar e que não tenham obtido a aprovação na avaliação final, ou então que tenham sido retidos por faltas. O mesmo acontece para o caso dos alunos que estão no 9º ano. Para o caso das PEAs, Provas Extraordinárias de Avaliação, estas aplicam-se única e exclusivamente aos alunos que tenham apenas uma avaliação. Ou seja, no caso do primeiro ciclo, para alunos de 4º ano, no caso de alunos do 2º e 3º ciclo, em que frequentaram apenas as aulas durante um período letivo, por falta de assiduidade, motivada por doença, por tratamento hospitalar, pronto. Qualquer falta que seja devidamente comprovada ou que tenha tido um impedimento legal, aplicamos as provas extraordinárias de avaliação. Agora, passando a um exemplo de prova de equivalência à frequência. Como vocês sabem, as provas de equivalência à frequência seguem o que está definido no despacho normativo que regulamenta as provas de avaliação externa e as provas de equivalência à frequência. Portanto, segue os procedimentos e os trâmites legais que estão neste despacho. E, portanto, o que partilho convosco é um exemplo de uma prova que aplicámos para o nível de iniciação A1, na escola, em que neste grupo 1 que vocês verificam aqui temos dois tipos de texto e a respectiva compreensão. Continuando o exemplo que partilho convosco, temos depois o grupo 2 em que temos o grupo que diz respeito à gramática. E, por fim, temos no grupo 3 a avaliação da produção escrita. Portanto, a estrutura da prova depende das escolas, mas por norma costumamos seguir o modelo emanado do Ministério da Educação. Aqui, a única coisa que eu não partilho convosco é
no exemplo da prova oral, porque, como sabem, as provas de línguas têm que ter a componente da avaliação oral, mas eu não partilho convosco porque senão também tornava-se demasiado extensa a prova para que vocês pudessem acompanhar. No entanto, como vos disse, faz parte e nós temos que aplicar de acordo com o definido no despacho. De seguida, dou-vos um exemplo de prova extraordinária de avaliação. Esta prova segue o que está definido no artigo 34º da Portaria 223 já de 2018. As provas extraordinárias de avaliação devem ter por objeto as aprendizagens essenciais, o que está definido nas aprendizagens essenciais para o português de língua não materna, com especial enfoque nas competências inscritas no perfil de saída dos alunos à escolaridade obrigatória. O modelo que partilho convosco é um modelo que utilizamos na nossa escola. Aqui é para o nível A1. Tem o grupo da compreensão oral. De seguida, temos o grupo da leitura, com base num texto, desculpa, com base em dois textos. De seguida, temos o grupo da escrita e, por fim, o grupo da interação de produção oral. Eu não partilho os critérios, novamente pelo mesmo motivo, porque senão teríamos um documento demasiado extenso, mas julgo que conseguem ter uma ideia daquilo que nós costumamos fazer. E volto a referir, são apenas sugestões de trabalho que nós, grupo Português de Língua Materna, fomos elaborando e que aplicamos aos nossos alunos. Provavelmente nas vossas escolas, vocês fazem outras que serão tão válidas quanto estas que partilho convosco. Só esclarecer o seguinte: as provas extraordinárias de avaliação seguem determinados procedimentos, tal como está referido na lei. Primeiro, o departamento, de acordo com as orientações do pedagógico, estabelece a modalidade que a prova deve assumir, porque se trata de uma prova extraordinária. Depois, o departamento, normalmente é o departamento de línguas ou o grupo português de língua não materna, que propõe ao pedagógico a matriz da prova, da qual constam os conteúdos e os objetivos, as respectivas cotações e os critérios de classificação. Para a elaboração da PEA, a legislação refere que deve ser constituída uma equipa de dois professores, em que pelo menos um deles deve ter lecionado a disciplina nesse ano letivo. Também nos é dito pela legislação que a prova deve ter uma duração de 90 minutos. Após esta fase, a direção executiva fixa a data em que é realizada a PEA e sugere que este período deve ser compreendido entre o final das atividades letivas e 30 de junho, havendo a garantia de que a informação é divulgada 15 dias antes do fim das atividades letivas. A informação que está na lei também nos diz que, caso o aluno não realize a prova, não compareça à prova, não lhe é atribuída nenhuma classificação e, portanto, depois é o conselho de turma ou o conselho de docentes que vai avaliar a situação escolar do aluno. Quando o aluno realiza a prova, a legislação também nos diz que é necessário haver uma reunião extraordinária do Conselho de Docentes ou do Conselho de Turma para ratificação das classificações obtidas pelo aluno. Pronto, aqui é o final da prova, que é semelhante também às provas de equivalência à frequência. Ora, agora, o que vou partilhar convosco é uma informação que é importante e que tem levantado algumas dúvidas na maior parte das escolas, devido a todas as questões que se prendem com a seleção de projetos manuais. Portanto,
Há duas formas de o fazer. Em anos de adoção, como é o caso este ano, em que vai haver a adoção, por exemplo, de preparação com um ano, e então aí seguimos o procedimento normal da adoção dos manuais escolares, portanto, os departamentos fazem a escolha do manual, comunicam o conceito pedagógico através do preenchimento das grelhas de apreciação que são elaboradas pelo Ministério da Educação. Posteriormente, a escola faz o registro dos manuais escolhidos na plataforma de sistemas de informação de manuais escolares, a SINA, no módulo de apreciação, seleção e adoção de manuais escolares. Fora de anos de adoção, vamos abrir a disciplina pela primeira vez na nossa escola e, portanto, temos que seguir um procedimento diferente. Primeiro, durante o período de registro da adoção de manuais escolares e ou atualização da previsão do número de alunos, isto quer dizer o quê? No final do ano letivo, há um período que normalmente corresponde a junho, em que as direções executivas devem fazer a atualização da previsão do número de alunos para o ano letivo seguinte. Então, durante esse período, a direção, no papel do diretor, deve remeter via e-mail para a divisão de material didático da Direção-Geral de Educação a identificação do manual escolar que a escola pretende adotar para português, língua materna, e dentro dessa adoção deve registar uma série de informações, nomeadamente o título, o ISBN, a editora e o nível de potência linguística. Isto são dados fundamentais para que a informação seja transmitida de forma clara à divisão de material didático. Depois, quando fizer isto, o diretor deve ou enviar uma cópia digitalizada e autenticada da ata da reunião em que foi feita a escolha do manual escolar e que deve ser inserida no sistema de informação de manuais escolares, ou então, imaginemos que não houve, foi um ano em que não foi ano formal de avaliação, abriu pela primeira vez a disciplina. Então, nesse caso, o diretor elabora uma declaração que deve ser assinada por si, autenticada pela escola, com a identificação do número aproximado de alunos que vão utilizar o manual. E deve constar, e eu partilho agora convosco, esta informação, claro, farão da melhor forma e aquela que a escola considera ser mais pertinente, mas deve ter sempre o título do manual, o ISBN, a editora, o nível de proficiência linguística para que se refere aquele livro, quais os anos de escolaridade que pretendem aplicar esse manual, os totais para cada ano e depois o total de alunos. Isto é um exemplo daquilo que deve constar na declaração que o diretor deve enviar. Imaginemos outra situação. O agrupamento é constituído por 5 escolas. Os alunos de português na língua materna encontram-se espalhadas por estas 5 escolas. O que é que deve constar nessa declaração que o diretor deverá enviar para a plataforma SIM? Deve ter a indicação do manual, do ISBN, da editora, do nível de proficiência linguística e do total de alunos, mas também o nome da escola na qual será adotado esse manual. Porque na plataforma SIM terão que depois abrir o livro para todas as escolas, para depois ser selecionado o manual para todos os alunos que estão no agrupamento. E novamente, partilho convosco um exemplo dessa situação, poderão fazer da forma que acharem melhor. No entanto, estas informações são essenciais que constem dessa declaração que o diretor envia para a plataforma SIM.
Depois há outra questão que temos que ter em conta neste processo de adoção de manuais. Se temos a disciplina, temos a adoção de manual, então temos que criar a disciplina para exportar os dados para o SIMO. De que modo faremos isso? O que vou partilhar convosco é a experiência que tenho do programa que utilizamos na escola, que é o Inovar. Provavelmente noutras escolas há outros programas, como 365, mas o exemplo que eu vou dar aqui é para o programa Inovar. Quando nós vamos inscrever um aluno na disciplina de português de língua materna, deveremos escolher a turma. Temos que, na opção dos currículos, adicionar a disciplina de português de língua materna, adicionar o professor e o número de horas da disciplina. De seguida, vamos à turma e, na opção matrículas, vamos configurar a situação da disciplina. E, portanto, ao configurar a situação da disciplina, vamos selecionar apenas os alunos que vão estar inscritos nessa disciplina. Depois dos alunos inscritos, vamos selecionar, clicamos no nome do aluno e selecionamos o nível de proficiência linguística em que o aluno está, A1, A2 ou B1. E, portanto, este procedimento tem que ser repetido para todas as turmas e para todos os alunos. No final de realizarmos todo este trabalho em todas as turmas em que há alunos de português de língua materna, na área administrativa do Inovar, teríamos que ir ao separador do Instituto de Gestão Financeira de Educação, o IGEF, e exportar todos os dados para a plataforma, de modo a que a SIME tenha acesso aos alunos que vão ter o manual português de língua materna para depois dar informação à plataforma Mega para produzir os vouchers para estes alunos. E, portanto, todo este procedimento burocrático é importante ser feito para que no final os alunos possam ter acesso aos manuais de português de língua materna. Acrescento aqui que na situação de apoio, e também na situação de disciplina, caso o número de horas não cubra o total das horas correspondentes ao português, é possível os alunos terem acesso aos dois manuais, ao manual de português e ao manual de português de língua não materna. Portanto, quando se emitir o voucher, portanto, emite-se o voucher para dar acesso aos dois manuais. E, portanto, no caso do apoio, o aluno pode trabalhar com o livro de português de língua materna no apoio e com o professor titular pode trabalhar com o livro de português. Depois, isto é uma opção que as escolas vão gerindo conforme gerirem a disciplina na plataforma. Estamos a chegar ao fim, mas achamos e consideramos que é pertinente conseguir responder a algumas questões que foram previamente colocadas por alguns de vós relativamente a este webinar. Antes de começar a responder algumas das questões que foram colocadas, gostaria de relembrar que os materiais que partilhei, que são resultado, alguns deles, de um trabalho de equipa, outros foram elaborados apenas por mim. E deste modo, queria agradecer às colegas com quem trabalhei e que me permitiram construir estes materiais com elas. E são meras sugestões de partilha que poderão ser aplicadas, melhoradas, questionadas por vós. E vão estar, após o webinar, disponíveis. A Porto Editora enviará a todos os participantes, via e-mail, estes mesmos materiais. Relativamente às questões, começo por dizer que muitas das questões colocadas prendiam-se com questões que já abordei nos dois últimos webinars. Volto a relembrar que estes podem ser consultados ou na Porto Editora ou no YouTube e que poderão então ver esclarecidas estas questões que vocês foram levantando e que eu não vou abordar hoje. Eu procurei escolher algumas questões, também para não tornar demasiado longa a nossa tarde, que estivessem intimamente ligadas com o trabalho que estive a fazer convosco agora, com este webinar.
Então, a primeira questão que foi levantada foi como organizar a sala e as aprendizagens com 16 alunos de diferentes níveis, assegurando que todos aprendem. Pois, realmente, esta é uma questão muito pertinente, e a verdade é que não é fácil gerir um grupo tão grande de alunos e com níveis de presença tão diferentes. A sugestão que dou é experimentar várias estratégias até encontrar aquela que melhor se adequa ao grupo de alunos temos à frente. Isto porquê? Porque depende também das faixas etárias deste grupo de 16 alunos que a colega ou o colega se está a referir. Sugestão, e eu já tentei com alguns alunos meus, colocar o grupo de alunos que se encontram no nível intermédio junto do grupo de alunos que se encontram no nível de iniciação A1, de modo a que estes alunos que já são mais proficientes na língua, que já são mais autónomos na língua, possam ajudar os que estão a iniciar o processo pela primeira vez, nas dificuldades que possam ter e que também os ajuda a eles a melhorar a sua proficiência linguística, porque estão a pôr em prática, estão a aplicar os conhecimentos que adquiriram. Outra estratégia que também já apliquei com outro grupo, pode passar por, dependendo da sala que temos disponível e dependendo do número de alunos, mas com 16 alunos isto é possível, porque esta estratégia eu fila com um grupo de 20, é agrupar os alunos por nível de proficiência linguística. Portanto, fazer mesas de trabalho ou grupos de trabalho de nível A1, A2, B1, A0, dependendo do grupo que temos. E, portanto, os alunos estão em conjunto a trabalhar por nível de proficiência linguística. E nós, docentes, rodamos pelos grupos de trabalho e vamos apoiando os alunos no trabalho que estão a fazer. Enquanto, por exemplo, os de nível intermédio estão a realizar um exercício de produção escrita, os de nível A2 poderão, por exemplo, estar a fazer um exercício de leitura e compreensão. E nós poderemos estar a focar a nossa atenção no grupo de alunos que está em A1 a trabalhar, por exemplo, a oralidade. São sugestões, não há certezas, portanto, é uma questão de irmos procurando estratégias diferenciadas e ver qual aquela que mais se adequa e mais se adapta ao grupo de alunos que temos. Outra questão colocada por outra colega ou por outro colega foi a seguinte: como abordar esta área numa época em que se fala tanto de modernização tecnológica, sem, no entanto, as escolas possuírem tais recursos? Ora, relativamente a esta questão, informo que a Porto Editora tem na sua plataforma Escola Virtual, alguns colegas já devem ter tido acesso, uma série de recursos digitais adaptado a este tipo de alunos. E que permitem desenvolver a compreensão oral, a escrita, a leitura, entre outro tipo de competências. Para além disso, a Porto Editora dispõe da plataforma Português Mais Perto, que foi um serviço da iniciativa do Instituto Camões, em parceria com a Porto Editora, que reúne um conjunto de aulas interativas de nível A1 a C1, para a aprendizagem da língua. E, portanto, é uma mais-valia. E faz sentido nós podermos recorrer a estas plataformas que nos ajudam e são muito importantes para o nosso trabalho em contexto de sala de aula em relação a estes recursos digitais. É claro que algumas escolas não dispõem de meios tecnológicos que permitam acesso a estes recursos, nomeadamente computador ou projetor. Aí só pedindo às direções que consigam um material ou um local onde se possa dar as nossas aulas com recursos materiais para poder usufruir destas plataformas que tão úteis são. Outra questão colocada por outro colega foi a seguinte: parece-me haver uma clara lacuna nos manuais no que diz respeito a exercícios de oralidade ou propostas de trabalho neste sentido. Partilha dessa opinião? A minha opinião,
É que não. Eu trabalho com o novo Tocato lá da Porto Editora e o Bonecos e Companhia. E, por exemplo, o manual, o novo Tocato lá da Porto Editora, para os níveis A1 e A2, dispõe de um conjunto de recursos que permite o treino da oralidade. Por exemplo, o livro do professor do novo Tocato lá dispõe de uma secção intitulada À Escuta, que contém uma série de sugestões para treino da oralidade. E, portanto, depende muito da escolha dos manuais que nós fizermos. E quando estivermos a escolher os manuais, deveremos escolher aqueles manuais que contemplem todos os domínios e que possam desenvolver nos alunos todos os domínios. Uma boa escolha permite uma boa seleção de materiais a aplicar em contexto de sala de aula. E se houverem recursos que já estão elaborados e que facilitem o nosso trabalho, por que não adotá-los? E realmente a Porto Editora dispõe de um conjunto de recursos para trabalho de oralidade nos manuais, sobretudo nos manuais de auxílio ao professor, que podem ser uma mais-valia para o contexto de sala de aula. Não querendo alongar muito mais aqui o esclarecimento de dúvidas, vou só ainda esclarecer mais três questões. Uma delas diz o seguinte: como selecionar manuais para o primeiro ciclo se a plataforma só abriu para o sétimo ano? Os alunos têm de estar inscritos em português, língua materna, em vez de português? Eu já falei ao longo do webinar, na última parte, sobre esta questão, mas vou tentar ser um bocadinho mais específica. Portanto, este ano é um ano formal de adoção de manual, por exemplo, para o sétimo ano. Mas, como eu já expliquei, há a possibilidade de, quando a disciplina abre pela primeira vez no agrupamento, está a ser implementada pela primeira vez no agrupamento, de se pedir à plataforma SIN para a inserção dos manuais para que a escola possa ter acesso à emissão dos cursos. Assim sendo, o diretor tem que enviar a preparação para a plataforma SIN com os dados que já referi anteriormente. Tenho que destacar que é possível selecionar os manuais desde o primeiro ao 12º ano. Isto porquê? Porque nós definimos manuais não por nível de escolaridade, mas por nível de proficiência linguística. Assim sendo, o diretor, quando elaborar a declaração, deve referir nessa declaração quais os manuais que pretende e quais as escolas a que pretende adotar esses manuais, incluindo o ano. Para o primeiro ciclo, a Porto Editora dispõe da coleção do Bonecos e Companhia, o 1, o 2 e o 3 e o 4. No nosso caso, nós temos o Bonecos e Companhia 1, que se encontra mais adaptado para os alunos que se encontram no processo de alfabetização, portanto, não sabem ler e escrever, estão a aprender a leitura e a escrita, mas ao mesmo tempo estão a adquirir uma segunda língua. E, portanto, este manual tem exercícios muito práticos que permitem este treino da oralidade, este treino da compreensão da oralidade e da comunicação oral. O Bonecos e Companhia 2 adapta-se mais aos alunos que estejam no nível de iniciação A1, que estão numa fase inicial da aprendizagem da língua, portanto já sabem ler, já sabem escrever, apesar do manual não trabalhar tanto a escrita, mas adapta-se perfeitamente a alunos que já estejam com o processo de alfabetização concluído. E, portanto, permite desenvolver também a competência da oralidade. No Bonecos e Companhia 3, ele está preparado para alunos que já comuniquem um pouco em português e, portanto, associa já a parte da oralidade à escrita, e o Bonecos e Companhia 4 destina-se principalmente a alunos que já estejam no nível A2, que já consigam ler, escrever, que já consigam realizar processos de compreensão da leitura, da interação, de produção, e, portanto,
É um manual que já permite treinar outras competências. Destacar que, mediante a carga horária da disciplina de português de língua materna, os alunos podem estar inscritos na disciplina de português e na disciplina de português de língua materna. Isto caso a disciplina de português de língua materna não comporte todas as horas de português. E como tal, é possível pedir os dois manuais. Se o aluno tiver só o apoio e estiver inscrito na disciplina de português normal, portanto, também podemos fazer a seleção do manual de português de língua materna para o apoio e o manual de português para a aula. A segunda questão que vou aqui abordar deste grupo de questões diz respeito, não, refere o seguinte: como arranjar material didático adequado a cada caso? Pois isto depende muito do grupo de alunos que temos e do nível de proficiência linguística em que eles se encontram inseridos. Na maior parte das vezes, nós temos que preparar as nossas aulas e temos que preparar material específico para trabalhar os conteúdos das nossas aulas, e que se adapte aos alunos que temos. No entanto, se nós fizermos uma adoção formal dos manuais, por exemplo, da editora, como é o caso da Bonecos e Companhia, ou como é o caso do novo Capular, isto permite-nos ter acesso a um conjunto de recursos, que são ferramentas indispensáveis para as nossas aulas, nomeadamente flashcards, cartas, testes de avaliação, testes intermédios, apêndices gramaticais, exercícios de compreensão, da leitura, da escrita, entre outros, que permitem um percurso de aprendizagem e que familiariza os alunos com a língua portuguesa e poupa-nos algum trabalho no que diz respeito à elaboração de fichas de trabalho e outros para aplicar nas nossas aulas. Não quer dizer com isto que, com a adoção de manuais, os professores não tenham que fazer esse trabalho, porque têm, porque às vezes os exercícios dos manuais não trabalham um determinado tipo de questão que o aluno não está a conseguir compreender e que é necessário reforçar e que é necessário voltar a insistir. E, portanto, aí o professor tem que fazer esse trabalho. Mas ter um manual é uma base de trabalho para depois poder dedicar-se à elaboração das fichas de trabalho e outros materiais que sejam tão úteis quanto o manual. Última questão que vou procurar esclarecer. Diz assim: quando não há disciplina de português de língua materna, mas há apenas apoios, devemos acompanhar os alunos na aula de português ou retirá-los da sala e fazer um trabalho mais específico? Na minha opinião, e de acordo também com algumas das orientações de português de língua materna, esta decisão tem de ser sempre tomada entre o professor relacionado à disciplina, o professor titular ou o professor português, e o docente que leciona o apoio. E, por que não, também, no caso do conselho de docentes ou do conselho de turma, poder também dar o seu parecer. Porquê? Porque estes dois professores vão ter que trabalhar em parceria. E, portanto, quando o que a Direção-Geral da Educação diz é que quando não é possível os alunos frequentarem a disciplina de português de língua materna, porque não há professor de português de língua não materna, porque não há a disciplina instituída, só é possível dar um apoio, é o professor titular, o professor titular, o professor português, o professor de português de língua não materna, o professor que tem que adaptar as suas aulas às necessidades deste aluno e, portanto, dar o português enquanto língua estrangeira. Assim sendo, deve haver um trabalho de articulação entre o professor de português, o professor titular, e o professor que vai dar este apoio. Ao haver esta articulação, os dois professores devem ver qual será a melhor solução para o caso do aluno que tem em frente. Se é o professor de apoio ficar na aula e acompanhar apenas o aluno na execução das tarefas, se é sair com o aluno para treinar oralidade, fazer exercícios de compreensão oral, de vocabulário, portanto, deve haver esta articulação entre os dois docentes, até porque são os dois docentes que vão acompanhar o aluno. Claro está que nesta situação, a pessoa que vai avaliar o aluno é o professor titular, o professor de português, e não o professor de apoio.
mas o professor titular ou o professor de português deve sempre ouvir o professor de apoio e articular com o professor de apoio no momento da avaliação para que se tenha em conta os progressos efetuados pelo aluno. Porque se o apoio é dado dentro da sala de aula, provavelmente o professor titular, o professor português, acompanha. Mas se o apoio é dado fora da sala de aula, o professor titular, o professor português, não acompanha a evolução que o aluno fez, o progresso que o aluno fez. E, portanto, daí esta articulação ser necessária entre os dois docentes. Havia muito mais questões a responder e gostaria de realmente poder tê-las respondido a todas, mas já vamos alguns minutos de conversa e como tal, não quero também estar a ocupar mais do vosso tempo. Vou-me despedir agradecendo este momento que estivemos juntos e espero que as minhas partilhas, as minhas sugestões tenham sido do vosso agrado e tenham sido esclarecedoras. Espero que também sejam úteis para o trabalho que vão desenvolver com estes alunos. Volto a referir que as partilhas que fiz aqui vão estar disponíveis pela Porto Editora via e-mail. São meras sugestões de trabalho, algumas delas elaboradas por mim, outras elaboradas em equipa, e por isso agradeço às colegas com quem trabalhei até hoje, que fizeram um trabalho extraordinário, dado que nunca tinham trabalhado com este grupo de alunos, e aceitaram de braços abertos esta tarefa, este projeto, e conseguiram realmente receber este projeto do bom grado. Queria agradecer novamente à Porto Editora este convite para estar convosco pela terceira vez e agradecer a todos a vossa participação. Espero realmente que, quem sabe, no futuro possamos ter mais webinars no sentido de esclarecimento de dúvidas que vão levantando e que nos possamos encontrar outra vez. Bem-aja.